Rolê hoje vai ser no Chácara Bike Park. Santana dos Montes. Thank you.
animal. Valeu. Salve, galera. Hoje eu vim falar um pouco pra vocês sobre o capacete ProFrame da Fox. O capacete que eu mais gosto de usar. Além dele ser muito style, ele tem um design muito legal e ele é arejado pra caramba. Então, acaba que durante do rolê eu quase nunca tiro ele da cabeça. Na real, eu só tiro quando eu vou parar pra tomar água. E o mais legal do ProFrame é que ele tem a tecnologia MIPS, que é essa telinha amarela aí, que ela dissipa um pouco do impacto, do crânio ou do pescoço, caso você tome alguma queda. E é isso aí, eu gosto de usar ele especialmente nessas situações. Hoje eu tô no Bike Park Chácara, é uma pista bem de alta, então eu gosto de usar ele que eu me sinto mais seguro. We'll be right back.